diante da imensidão do universo, o que cabe na vida de uma mulher? O que ela quiser. Cabem sonhos, cabem poesias, cabe um pouco de imaginação e um pouco de alegria. Mas também cabem algumas lágrimas, alguns tropeços, algumas revoltas e algumas vinganças. Não tanto a ponto de fazê-la perder-se pelo caminho, apenas para não ser a boazinha. Cabem viagens, tantas quantas ela consiga fazer, dentro e fora de si. Cabem cores, sabores e aromas. Cabem a liberdade de ser e estar humana, assim como cabe o sonho de ser e estar em desconhecidas dimensões. Cabe a feliz idade, cabe a felicidade, cabe a busca pelo perfeito, mas cabe também o direito do imperfeito. Cabe o sorriso ao semelhante, cabe o distanciamento do indesejado, cabe a seleção do que lhe faz bem, cabe a interiorização espiritualizada sem entretanto ter uma denominação. Cabe o direito de ir e vir em suas vontades, em seus desejos. Cabe o perdão, cabe o amor, cabe pessoas de bem, cabe pessoas sinceras, pessoas elegantes no ser. Cabe a solitude, cabe o silêncio, cabe o sentir, sentir muito, sentir tudo. Cabe a certeza da partida e a esperança da chegada. Cabe a plenitude, cabe a aceitação, cabe ser ela mesma em qualquer situação. Cabe saber se parte, cabe saber se toda, cabe saber se una, cabe saber se uma, cabe enfim a gratidão.